A fibrose cística é uma doença, né? Acomete o quê? Principalmente o pulmão, o sistema digestivo, pode acometer o fígado e a via biliar e pode acometer o sistema reprodutivo e as glândulas sudoríparas, gerando um suor salgado. Então, ela também é conhecida como doença do beijo salgado. Essa doença, ela tem que ter um índice de suspeição grande, porque principalmente os sintomas respiratórios mimetizam várias outras doenças. Muitas vezes o paciente chega para o clínico ou pediatra com uma história de tosse crônica, pneumonia de repetição, sibilância recorrente, asma de difícil controle, bronquiectasias, e esse paciente tem que ser encaminhado a um serviço de pneumologia para que seja feito o diagnóstico. Encaminhamento precoce do paciente para esse centro de referência melhora muito a sobrevida e a qualidade de vida nesses pacientes. Então, a gente tem que pensar em fibrose cística e encaminhar o pneumologista. Thank you.